que tenho, que sou, o que aprendi. Já no meio do caminho, aprendi a acreditar naquilo que faço, lembrando a figura de meu pai, aquele que acima de tudo me incentivou, valorizou meu trabalho e me tornou consistente das minhas responsabilidades, simplesmente por me passar a segurança de que ele acreditava em mim. Assim são os pais. Não há palavras que descrevam aquilo que sentimos quando fizemos a consciência dos sacrifícios que passaram para nos criar e educar. Pra pedir que eu crescesse sob a proteção